Olá, amiguinhos! Olá, família! Mais uma vez, sejam bem-vindos ao canal Janelinha da Arte. Olha, eu trouxe essa novidade para vocês. Hoje eu estou aqui com a Baby Amandinha e eu trouxe para vocês o liquidificador da coleção da Baby Alive. É onde a gente vai fazer os suquinhos e as vitaminas dos nossos bebês. Olha só, deixa eu mostrar aqui para vocês. Como ele é da cor rosa, lilás. Tem esse tigre, é da marca da Líder e ele funciona de verdade. Então vamos dar uma olhadinha. Bom, amiguinhos, olha como que ele é lindo. Tem os adesivos de florzinha. Aqui embaixo a gente vai abrir para colocar a pilha, tá? Peçam ajuda, tá? Para algum adulto. Vamos usar 3 pilhas. Já coloquei a pilha, agora a gente vai fechar. Ele vem com durex de proteção. Essa parte aqui, ela vem grudadinha aqui. Vamos colocar aqui agora um líquido, um suquinho de laranja, pra gente ver como que vai funcionar. Vamos lá, é só apertar esse botão. E já tá ficando pronto o nosso suquinho de laranja. Acende uma luzinha. Pronto. Nosso suquinho de laranja. Vamos ver se a Amandinha vai gostar. Nossa, que delícia! Aproveitando então, amiguinhos, deixem aqui nesse vídeo o seu like, se inscreva nesse canal e ative o sininho para receber as notificações, para receber as nossas novidades e acompanhar aqui os nossos vídeos. Um beijo no coração, até mais, tchau!